Você já ouviu falar em PUVA? Sabe o que que é? Pois é, hoje nós vamos saber com o Dr. Tadeu Martins. Muitas, provavelmente todo mundo sabe, mas não sabe por esse nome, não é, doutor? É, PUVA na realidade é uma sigla, tá? Que se refere a uma medicação, a primeira parte, o PU, é o psoraleno, e o UVA, tá. É psoraleno, UVA, PUVA. Isso é uma sigla de um tratamento que utiliza uma medicação e utiliza raios ultravioleta do tipo A. Para tratar o quê? Para tratar, fundamentalmente, a maior indicação do tratamento com PUVA é a psoríase. Para quem não sabe o que é psoríase? Psoríase é uma doença autoimune que se caracteriza por erupções na pele, a pele fica áspera, fica seca e faz sítios dessa pele mais áspera e mais seca e que produz coceira e que pode dar em qualquer parte, claro, do corpo. É, pode ser no couro cabeludo, pode ser no pescoço, no rosto, nas mãos e às vezes no corpo inteiro. Seriam as psoríases, as grandes psoríases, todo o corpo descama. Essas pessoas que têm psoríase, às vezes, de manhã tem que, alguns tipos, tem que tirar as casquinhas do lençol. Que loucura! Porque há uma grande descamação e uma grande coceira, e fica feio, esteticamente feio. Claro. A pessoa não é contagiosa, a psoríase, mas as pessoas que não conhecem tratam os psoriáticos como tendo uma doença contagiosa. Tá? Então, normalmente eles usam mangas compridas para esconder, não tiram a camisa. Porque parecem feridas, não é? Na realidade são feridas. Né? E é uma ferida que constrange muito. Há um grande constrangimento, por exemplo, entre casais, ou o homem tem, ou a mulher tem. Então, esta é a doença psoríase que pode, é o tratamento médico da medicina ortodoxa mais indicado, é o tratamento com PUVA. Serve também para vitiligo. Tá. Vitiligo é uma outra doença autoimune, onde há descoloração da pele. Sim, fica branquinho. Fica branquinho, né? Ficam zonas. Parecem mapas, né? Exatamente, zonas esbranquiçadas, que também pode estar por todo o corpo. O PUVA pode ser utilizado em dermatite atópica, que seria uma doença que dá muito. Tem muitas crianças com dermatite atópica, onde fica. Como feridinhas no corpo inteiro, parecem alergias. É aquela dermatite de contato? É parecido, só que a dermatite atópica também é autoimune. A de contato é por contato. Sim. A dermatite atópica é doença autoimune. Tanto uma quanto a outra, isto é, a psoríase, o vitiligo, a dermatite atópica, por serem doenças autoimunes, elas são doenças dependentes, às vezes produzidas por déficit de vitamina D. Então, nós associamos, obviamente, não só o PUVA, mas associamos tratamentos locais e tratamentos sistêmicos com ingestão de doses mais elevadas de vitamina D. Quem quiser consultar, procure protocolo Coimbra, que é um protocolo utilizado pelo Dr. Cícero Coimbra para tratamento de doenças autoimunes e que funciona bem. Então, a associação de protocolo Coimbra mais a máquina produtora de ultravioleta do tipo A mais o psoraleno, que é um fotossensibilizador, o psoraleno, ele torna mais sensível à ação
da, claro. do UVA, dos raios ultravioletas do tipo A. Então, associações de tratamentos produz resultados bastante interessantes. E isso e consegue curar ou tem que fazer um tratamento? As doenças autoimunes elas são de difícil tratamento e de cura total. Mas os resultados com esse tratamento, né? Se controla. Na realidade, são doenças que podem ser controladas com o tratamento, tanto com o aumento das vitaminas e minerais, e principalmente a vitamina D. Por que que o paciente vai... existe uma terapia que se chama... que é a exposição ao sol, né? E que não é só porque está exposto ao sol, não é só pelos raios ultravioletas do sol que ela tem melhora. Ela tem melhora porque quando uma pessoa se expõe aos raios solares, ela produz um aumento da produção de vitamina D e, consequentemente, faz essa associação. Ultravioleta do tipo A mais vitamina D. E ainda a gente associa no tratamento PUVA o psoralenol, que é uma outra medicação que é ingerida 2 horas antes do início das sessões. Normalmente são sessões 2, 3 vezes por semana, por um determinado período. De quanto tempo as sessões? Ela varia muito. Depende do caso, depende da extensão, depende da sensibilidade, da tonalidade da pele, ela pode ser mais fraca, mas... tem como controlar tem uma como regulagem. Controlar uma regulagem. Vamos conhecer essa máquina? Vamos conhecer essa máquina. Pois é, gente. Super importante isso que o Dr. Tadeu nos traz hoje, porque é um assunto que nem todo mundo tem conhecimento, não é, doutor? Não é um tratamento muito comentado leigamente, nunca. Sim. Todos os médicos sabem o que é, mas os leigos, só os que têm psoríase e fazem tratamento. Com certeza. É que terminam sabendo mais a respeito. Doutor Tadeu, essas máquinas não são todas as clínicas que têm, não é? A Mesoclínica possui as máquinas e, inclusive, vocês recebem pacientes de outras clínicas para fazer o tratamento aqui, não é? Sim, não são só os meus pacientes. Sim. Eu recebo realmente de outros médicos que não tem a máquina. Que não tem a máquina. E que vem com indicação de fazer a terapia específica. Claro. O PUVA. Né? Daí ele faz o tratamento com o médico dele, ele vem com essa indicação e só faz a utilização. Exatamente. Da máquina aqui. Exatamente. Não é? Então agora nós vamos para o segundo andar da clínica para conhecer as máquinas. Bom, essa aqui é a máquina que o Dr. Tadeu falou, não é, doutor? Me diz uma coisa, como é que ela funciona? Bom, ela funciona, ela tem uma quantidade de lâmpadas na lateral e uma quantidade de lâmpadas na parte superior. Tá? Então nós podemos selecionar para pegar o raio lateral, o raio superior, ou, por exemplo, uma psoríase dos dois lados funciona. Sim. A parte de cima e a parte de baixo. E quando a pessoa vira, ela pega o outro lado. O paciente vira, ele pega o outro, as costas de um outro lado. Sim, tá? Aquilo ali é a graduação, médico que vai determinar. Exatamente, né? Quantos minutos e qual. Claro. A gente tem três potências, tá? Potência pequena, média e grande. Ele tem ela tem uma ventilação lá do lateral, porque então não fica quente, assim, desconfortável. Não fica desconfortável, a gente coloca uma outra. Sim, é tudo monitorado. Exatamente, né, exatamente, né? Então essa testada baixa e fica um lado totalmente aberto. Sim, então os clotos claustrofóbicos não tem problema. Não tem problema. Porque é totalmente aberto. Exatamente, não é? Ela fica mais ou menos dessa altura, depois eu vou ligar para poder mostrar. Para as pessoas poderem conhecer. Para as pessoas poderem conhecer. Pois é, isso eu acho que é um grande alento para quem tem problemas de psoríase ou vitiligo, não é, doutor? Exatamente, ela de saber ajuda que bastante. Existe um tratamento e que tu tem como controlar. Não é através desse tratamento. Exatamente. Não é? Eu diria que o PUVA é o método convencional mais utilizado mundialmente.
para o tratamento do vitiligo. É isso aí, gente. Então hoje nós falamos do PUVA, direto aqui da Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio, número 27, no Higienópolis, o bairro Higienópolis. E vocês vão ficar então com as imagens da máquina em funcionamento. And I know I am falling, I keep falling further away. Don't wanna show it, don't wanna show you how badly I am in.